Gravando, eu estava aqui mexendo nas minhas coisas, vou fazer um comparativo aqui bem simples entre o original e o paralelo. Original, pedais aqui tudo originais da Boss, tenho da Axe aqui, esse Furmon que é muito bom. Então esse kit de original aqui, mais a minha caixa Lane pré-valvulada TF200. Então, original está aproximadamente, esse kit completo com a minha caixa Lane aqui, está no valor de 12 mil reais. Então, original, 12 mil reais. Paralelo, uma caixinha multiuso, Fran. Dá para botar 2 microfones, uma guitarra, um sonzinho aqui, MP3, Bluetooth. Uma Zoom 505 2, que não vendo por dinheiro nenhum, mas simplesinha. Então, uma caixazinha Fran dessa ficou por valor de 500 reais. 500 reais com 350, então ficou 850 reais. Produz, entre aspas, o mesmo som que esse aqui, ó. 12 mil reais, 800 reais. Aí qual é a diferença? É hobby. Só por brincadeira, para ficar à toa em casa, para me divertir com os amigos. 850 reais. Aí eu toco profissional na noite, pessoas pagam para ver um som de alta qualidade, ganhando dinheiro, investimento com isso, original. Então eu estou investindo, tá dando retorno financeiro e original. Ah não, é só por brincadeira, para diversão, um paralelo. Simples, dependendo da situação financeira, né? Que para muitos o meu original já é um paralelo, né? Conforme a condição financeira. Mas para mim, isso aqui é um original, bom, que eu gosto. E esse é o paralelo. E aí fica aí.